Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Cachorro 137. Pra quem não me conhece, eu me chamo Rian. E estamos começando mais um vídeo de CSGO no canal. Mais um vídeo daqueles onde eu simplesmente converso com vocês enquanto rola uma gameplayzinha aleatória de fundo. Eu sei que vocês gostam de escutar a minha voz aqui bem próximo ao microfone. Brincadeira, galera, que no primeiro vídeo que eu postei desse tipo aqui no canal, né, na semana passada, falando sobre a minha Dragon Lore souvenir, vocês deixaram um feedback espetacular. Ultrapassamos os 7 mil likes, então eu quero de verdade agradecer a cada um de vocês por aquele feedback. Vamos tentar bater 5 mil likes nesse vídeo? Tenho certeza que a gente consegue 5 mil likes tranquilamente. E caso o vídeo bata 5 mil likes, eu faço um sorteio de um adesivo e de uma skin muito da hora para vocês. Não vou dar spoiler, só vou jogar no ar. 5 mil likes, tem sorteio de uma skin e de um adesivo muito da hora. Mas por agora, tá rolando aquele sorteio que eu faço em praticamente todos os vídeos, de uma skin de até 5 dólares. Independentemente do número de likes que bata esse vídeo, já tá rolando o sorteio de uma skin de até 5 dólares. E para participar, é só comentar aqui nesse vídeo, hashtag AWP Medusa. Pronto. Comentou o hashtag AWP Medusa, daqui 24 horas você volta nesse vídeo e verifica se o seu comentário foi o fixado. Caso tenha sido, você manda o seu trade URL para eu te enviar a premiação. E é isso aí, eu tô fazendo esses sorteios para tentar a cada dia ajudar um inscrito, porque eu sei que não é todo mundo que tem condições de ficar comprando skins no CS, então eu sempre torço para quem ganha esse sorteio seja alguém mais humilde, e não alguém que já tenha várias skins e tudo mais. Enfim, galera, hoje eu estarei falando com vocês sobre algumas atualizações do meu inventário, da série Montando Inventário Vermelho. Estarei falando dessa medusa aqui, ó, que eu craftei, achei espetacular, tá muito, muito bonita. Vocês viram a início do vídeo que eu coloquei um adesivinho que eu acho que alguns de vocês conhecem, mas pra quem não conhece, é o adesivo Chronofoil. Não é um adesivo qualquer, é um adesivo bem carinho ali, passa dos 100 dólares. E eu coloquei esse adesivo na minha medusa, eu vou explicar já já o porquê. Antes eu quero dar mais um aviso, e é um aviso que eu tenho certeza que interessa a todos vocês. Tá rolando um mega sorteio que o Saulo organizou junto comigo e outros youtubers. O sorteio nada mais é do que 4 facas, uma K47 e uma AWP. São facas bonitas, tem faca Gama Doppler, Marble Fade, Fade. Então, galera, não perca essa chance. Assim que você terminar de assistir esse vídeo aqui até o final, você vai na descrição, clica no link do sorteio e cumpra todos os requisitos para estar participando, cara. São 4 facas, 2 skins, ou seja, estamos sorteando aí 6 skins para 6 pessoas diferentes. A sua chance de ganhar agora é 6 vezes maior. Então, assim que você terminar de assistir esse vídeo até o final, clique aí no link da descrição e participe do sorteio dos youtubers. Enfim, galera, como vocês viram no início do vídeo, eu coloquei um adesivo na minha medusa. O adesivo foi o Chronofoil. Como eu já disse, não é um adesivo muito acessível, é um adesivo carinho. E por que eu coloquei o adesivo na medusa? Simplesmente, pessoal, porque, na minha opinião, essa medusa aqui tava incompleta, como todas as outras medusas são. Eu tava analisando o meu inventário azul, skin por skin, e eu falei, cara, esse projeto que eu criei foi algo espetacular.
espetacular, ficou muito bonito. Só que eu reparei, pessoal, que a skin da Medusa, ela era incompleta. Como assim incompleta? Bem, pense em outra skin de AWP, a Dragon Lore, por exemplo, a Oni Taiji. Elas são skins que ela tem também o cano pintado e o scope. Já a Medusa não tem nem o scope nem o cano da arma pintado, e isso me incomoda demais. Então eu pensei em algum adesivo que dê pra colocar na Medusa para completar, né? Não dá pra colocar adesivo no cano da arma, apenas no scope. E na minha opinião, o melhor adesivo que se encaixa na Medusa é o Chronofoil. É um adesivo que não se encaixa só na Medusa. Qualquer arma que você queira colocar um Chronofoil vai ficar da hora, cara. Uma Fire Serpent, uma Dragon Lore, uma Vulcan. Se você quer colocar um adesivo legal e você tem bastante dinheiro, coloca um Chronofoil. Bastante dinheiro porque ele custa aí quase R$400. Mas eu coloquei aqui na minha Medusa. Eu acho que a minha Medusa agora tá muito mais bonita. Eu, pelo menos, tô curtindo muito mais ela. Eu já tava com esse adesivo no meu inventário há muito tempo. Só que eu tava esperando tentar pegar uma Medusa Factory New com Float Bomb. Só que aí eu tava estudando e cheguei numa conclusão que a Medusa, a Factory New, não muda absolutamente nada para uma Field Tested. As Medusas que mudam um pouquinho são aquelas Well Worn ou Battle Scare com Float Alto. Mas assim, Field Tested, Minimal Wear e Factory New são exatamente iguais. Não muda nada, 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 nada. E essa minha Medusa, galera, tá com Float muito bom para Field Tested. Tá praticamente uma Minimal Wear. Float é 0.194. É um Float muito, muito bom mesmo. E eu acho que agora finalmente eu posso dizer que o meu inventário azul tá completo, porque a Medusa, assim, já não tá mais tão incompleta que nem eu sempre achei, né? O que me incomodava com a Medusa é isso. Ela não tinha um scope pintado, e agora com o Chronofoil ela fica um pouco mais bonita. Eu já quero adiantar pra vocês também que eu estou com o pensamento de trocar essa minha faca safira, claro, por outra faca safira. O inventário azul tem que se manter, só que eu vou esperar um pouco mais, porque essa outra faca safira que eu quero, ela é bem carinha. Eu não vou dar spoiler, mas é uma faca bem mais carinha. E o motivo é simples, eu enjoei da minha baioneta safira. E uma coisa que tá me incomodando é um negócio muito besta, sério, um negócio muito besta mesmo. Mas que tá me incomodando é que ela não tem aquela parte ali de baixo, entre a faca e o cabo de segurar. Ali não tá pintado, ali pra mim devia ser pintado, e tem outras facas que ali é pintado. Mas não é o caso da baioneta, então eu provavelmente estarei trocando a baioneta. Outra skin do inventário azul que eu dei uma personalizada foi a minha queridinha AK-47 Vulcan. Porque eu amo tanto essa Vulcan, porque ela tem um float espetacular e quase impossível para essa skin. O float é 0.009. Eu duvido que você ache em algum site de troca, sei lá, uma Vulcan com float menor que 0.02. É muito difícil, mas eu consegui uma Vulcan com float 0.009. E como eu personalizei essa Vulcan, pessoal? Eu coloquei um adesivo dourado do Taquinho, do último Major que teve, né? Boston 2018. Eu coloquei o adesivo do Taco, primeiramente porque é o que eu tinha no meu inventário, né? Inclusive tem um vídeo aí no canal de eu ganhando esse adesivo. E na minha opinião, o Taco foi o cara que mais representou na SK Gaming nesse último Major. Ele jogou muito, muito, muito. Ele jogou tudo que o Fer e o Cold não jogaram. Então eu acho que o adesivo do Taco tá merecidíssimo aqui. Eu também provavelmente vou colocar um adesivo dourado do Tarik, que foi o MVP do Major. E eu quero colocar um adesivo dourado de algum jogador da 100 Thieves, para homenageá-los, né? Porque infelizmente eles não puderam disputar as partidas do Major. E não foi culpa deles, pessoal. Foi culpa aí da imigração, né? Dos problemas e tudo mais. Então eu queria colocar um adesivo do Tarik e de algum outro jogador da 100 Thieves. E mais outro adesivo dourado de outro jogador, o qual eu não sei. Ou ainda tenho que decidir e tudo mais. Porque eu gosto de colocar adesivos assim que deem um sentido, que tem alguma história por trás do adesivo. Não quero colocar de um jogador qualquer, sabe? Acho que não fica legal. E aí eu acho que vai ficar muito da hora, porque essa minha Vulcan vai virar meio que uma AK-47 Souvenir Vulcan. Coisa que não existe, mas com quatro adesivos dourados vai parecer uma. Agora uma atualização aqui, pessoal, da série Montando Inventário Vermelho. Bem, pra quem viu o primeiro episódio lá, onde eu selecionei as skins vermelhas para as pistolas, para Desert Eagle eu havia pego uma Desert Eagle Blaze. Porém, nem eu, nem muitos de vocês gostaram da skin que eu peguei para Desert Eagle, que foi a Desert Eagle Blaze. Por que eu peguei a Blaze? Porque eu não tinha achado nenhuma skin vermelha com float bomb. Então eu peguei a Blaze meio que para ser uma skin de fogo. Porém, não ficou muito legal, cara, porque a Blaze não é vermelha. Ela é preto com laranja e amarelo. Vermelho tem muito pouco. E aí eu falei com vocês o que vocês preferiam, né? Uma Blaze com float bomb ou uma Desert Eagle Crimson Web com float ruim? Porque não existe Crimson Web Desert Eagle com float bomb. E 65% da galera voltou pela Desert Eagle Crimson Web. Então, aqui está. Desert Eagle Crimson Web, eu particularmente achei muito, muito bonita. Embora não tenha float bomb, é Factory New, então nem dá pra achar muitos arranhões aqui na arma. E eu achei que ela combinou perfeitamente com o inventário. Ó, vou mandar real pra vocês. Não só combina mais com o inventário vermelho, mas também eu acho que é mais bonita do que a Blaze. Eu tô amando essa skin aqui. E eu provavelmente vou colocar um adesivo dourado dela aqui do Lucas 1, né? Que é o maluco da Keota. O cara joga muito.
muito de Eagle. Talvez do Nico e do Cold, não sei. Quem sabe também aí eu faço uma Desert Eagle Souvenir Crimson App. Coisa que não existe, mas eu vou inventando aqui. Eu gosto bastante dessas coisas. Galera, o canal está nesse exato momento com mais ou menos 98.600 inscritos. Amanhã, provavelmente, eu não tenho certeza, mas eu vou tentar abrir uma live durante a tarde para ver se conseguimos pegar 100 mil inscritos ao vivo. Eu acho que vai ser algo muito, muito da hora. Então se inscreva no canal, ative o sininho e amanhã fique ligado, porque se eu for abrir uma live, eu quero ver todo mundo marcando presença. Eu vou jogar com vocês, eu vou responder perguntas. E assim, não vai precisar fazer donation não pra falar comigo. Eu vou ler, mano, o máximo de perguntas possíveis e vou responder a galera e vamos ver se nós conseguimos pegar 100k amanhã. Eu quero ver todo mundo gravando e postando minha reação aí no YouTube, que depois eu saio comentando o vídeo de geral. E é isso aí, mano. Eu espero de verdade que vocês tenham gostado de mais um vídeo aqui no canal Cachorro 1337. Foi mais um vídeo pra conversar com vocês, pra mostrar algumas atualizações aqui do meu inventário. Essa semana tem muito vídeo da hora que eu tô programando aí, vídeo de inventário, de competitivo, de montando inventário vermelho, só vídeo da hora. Então fiquem ligados, né? Se inscreva no canal, ative o sininho, não preciso falar isso mais vezes. E principalmente deixem um like no vídeo, porque, lembrando, caso o vídeo bata 5 mil likes, eu faço um sorteio do próximo vídeo de uma skin e de um adesivo muito, muito daorinha. Então deixa o like e divulga o vídeo para todos os seus amigos. E é isso aí, mano. Espero que vocês tenham gostado. Eu, Rian, vou ficando por aqui. Até o próximo vídeo no canal Cachorro 1337. Falou! Struggle, struggle, for the struggle, struggle. We getting numbers, make them double, double, make them double, double. We